Televidente Natán, que según tú conoces. A ver, nos vamos a conversar con otro joven positivo. Y para mí es un placer que nos vamos a conversar con Tito Durán, a ver, un joven que seguro hace su talento. Si quieres guardar y bache, ahora que está un día verán, me dice más prominente de medio de comunicación, ahora que aquí en el curso. Y nos estamos orgullosos diciendo, nos vamos a conversar un tico con él. Tito, buen momento con nosotros. Eugenio, buen noche también a todo Televidente. Gracias por la invitación. Placer que aporte un momento con nosotros, por fin. Más bien cerca de nosotros. Sí. Quando nós, quem botar? Quem dá Tito Durão? Bom, Tito Tungai, opi tranquilo, opi, te gusta fazer coisas boas, te gusta ajudar outra pessoa, te gusta, para meio de qual comida se inspirar, de qual comida para ajudar gente em diferentes situações. Então, sim, basicamente, sim, a mim, onde te gusta ambiente, onde te gusta estar em seno familiar, gusta estar em seno com amigo, não, chel. A parte de tra, qual está um de mim, óbvio, não também, o qual me gusta ser mais jovem mesmo. Mas a parte de ser, está um de base social também, sim. Portanto, ainda conhecemos, mas não conhecemos suficientemente. Bom, passou, balando a torre de uma família base conhecida, que manda botar gente, sabe quem botar. Conta nós de, na chiquito, com a escola, para visitar, até com a hora aqui. Bom, para visitar, mas sali no bairro. Kleuter school, prinses Irene, etempe, dan Pieter Mai, maar bij basisschool Sint Antonius College, dus we zijn bij Sint Joris, Turta, net naar Santa Maria, dan ben ik aan nog staan biba. Dus maar bij PSC, maar slag, maar bij HAVO, maar kaba mi HAVO, en dan naar PSC mis, en dan word ik hier bezig met de universiteit di Corsau, docente di papiamento. En voor mij is het maar bij Holanda dan een tempo, maar no te da algo para mí. Sí, o sea, yo siento que Holanda no te da nada para mí, entonces me vine back. Entonces sigue así todo lo cual me gusta así de el paso en cual me está haciendo ahora. Mañana se dice que acabo de venir de una familia basta conocer qué tipo de familia me está considerado. O sea, es familia como Holanda. Una familia que basta bastante quer para outro, uma família que basta unir para o nosso trabalho, é a moça na televisão, porta, mas não sabe o que é da Bíblia que podemos mostrar quando nós somos aqui. Lástor. Sim, uma família. Vamos, vou passar, tem bem, agora eu vou estar grande, vou estar com um deal com certa coisa, não. Vou estar com um deal com, se ainda está papel, vai boa, ah, sim, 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 normal, mas agora eu vou estar chiquito, é da maneira perfeita, a minha experiência é o que perfeito, minha experiência é duche na todo momento, pois o último momento que o que é a privacidade, bom que é para tudo nessa época os não, preá, coisas bom para evitar. A parte de sei duche família sim, gosta estar em união familiar com outro, nos gusta get together, nos gusta comer, que men família bastante social com outro, segura agora que nós nenhum tem um tempo mais para outro, mamãe também está com trabalho, tata minhas coisas, nós miro man a mi base que trabalho escola que man tu reneta riba na mesa um caminho pero nós só arrosiva que da mantene laço familiar cada dia que nos põe oportunidade vacia crescendo de uma família tor base público essa que tem influência riba bobida ou pode bisa torna como laga mas ouvi mesmo mesmo eu acho que comida se torna que man sempre me dava ta cauteloso pa ok não assim kiko não me posso tal não me posso tal sim me posso tal pa mi bo viva tranquilo paso sino bon tin vida tranquila e que me digo que te queda tener cuenta que yempi de vida cos cual despesa o aquí me divisa tin varias cosas que me da tener cuenta con el más paso ya va vida grande vos a con dilku okay si vos así tal en lo visa tal of el redo lo core na mo divisa que me ahora que está más normal pero principalmente de edad na manera just dos just tres pubertad nanta llama temporada e no ta dushi não dava da duche, pero depois me logra surpassar. Tu não duche e então o que tem problema mas bota lento não foi agora bota chiquito bota bota canta sim não sabe tem outro costa alguma forma para de portar beisebol futebol quando nós e mas é beisebol não é beisebol não é isso eu já me vai segundo me vai quatro treinos de beisebol sim é beisebol o homem o que eu estava pegando de beisebol me tocou mas vai beisebol pero é de mais nada para mim. No, a parte di cantamento, mi dava da cantare in gruppo Pumbulunci, fui chiqui, ma forma parte anche di Before and After for Kids, un programma, è su di mia mamma, è parte di Kids, ma si è un duco
la Keisha Young mas ya tempe afunto com Grace outro muito meio que a baby before então parte de sei também uma lista notícia no nosso mundo na tele que só o tempe ainda tinha programa com de fundo Monique quando o Solange estava a produzir então nós e a assim nosso mundo também que me aceita e coisas não como assim de minha juventude ou pisa temporada me estava dando muita so, nosso mundo está basta não me dá basta Ruben se me notará sim. Todo tempo você assim de toa como tinha a habilidade para apresentar, foi para participar, apresentar na diferente dia programa, não como me disse de seguir borda riba de seguir trar riba de. Me nota bata, me tá assim, ora bata muitas, ora bata muita bunda consciente, mas já de tudo coisa. É bata assim, leik, sim, bata gosto de coisa, pero não cu, bata mira com que me tem habilidade, me digo bem, assim com que entre minha vida. No momento que, mas vim bem a coisa, foi Yolanda, mi tanta Mercedes un programa na CBA anto MC Rebai ku vacacion. Ande di comitito, what about bo presenta pa mi un siman reemplaza mi urato. Ande re, mi dio ke bon, na eme asie numa, ma asie, el agusta con el bai, re abin e acuerdo ku, mi tabe presenta tur jaluna pe. Ase re ma presenta entero mai, riba jaluna, programa Mercedes reemplazando Mercedes riba jaluna. Ando después, tiki tiki, ando re ma, logra aí a mim mesmo programa então assim nem vou começar com hashtag seguimos na aí 2015 banda de esse bota bota vai escola você para bem back for the Holanda por lá não somos para que tudo Holanda com bem tá Holanda não a resultar para ti tudo de com Holanda não a resultar wack a parte de comida tem incidente não muito bonita com certo pessoa na holandês ku mi te quero bossar um carácter um tiki então a parte de sei estúdio também como as coe tava tá um estúdio que depois tem transcurso de três semestres me notava tá senti maneira e coisa que não anda assim de tapar mimes que me dava da escola sem smack tia coisa não dava tá bai maneira mi que tá do gusto rolando mesmo como país para estúdio e tudo lo qual que te rondou de geno tava tá satisfazendo. Era uma tua decisão, me deu bem corso um rato, então, já, mas opta para queda depois também. Mas vai back se, assim, ontem eu me engrói mais para então depois vim back, para por seguir com a vida aqui não. Pero, o Landa estava tão boa experiência para mim, mas sim, é uma jovem mesmo. Mas calma, é uma jovem mesmo, tem tique temporada com uma queda, eu ainda não te quero, pero, mas desarrollar, mas vira mais madurar, que men, diferentes coisas eu sou de meu caráter principalmente. Mas que comportar me queda 5, 6 anos, pero ela ajuda mais jovem mesmo. Ela cambia a vida também de esse sentido que não, ya, ele não conhece, vou portar como por viva maneira botingana de viva. Toch não, você? Toch não. Me tava tá normal, mas nem me tava tá aqui não, desfrutando sim de liberdade que aí tá tudo bem que dá ac. Aunque ora vou ir a Rotterdam sim vou ter, mas pero e tava da duchi sì e e cose e aspetto come menzionai e tava da obi duchi verdad co io non te riconoscevo quando nos ora va bin corso back basi cu bo studio però tambe cu replacando bo tante na CB combin es badrenda de famiglia di CB e comincia cu bo mes programma quando nos con interesse va después cu ma presenta e un año ahí con pa mi tanta Mercé. Yo era el director de CBA, estaba tiene un hora libre, da 2 horas para 3 horas, entonces. Él como que bon, mi quepa, nos forma algo para joven, programa para joven diario, de mis son días, eso sé diario. Señora, vos aquí va papiando así. Que me entonces cosas basta se. Ma pensa, basta día arriba je. Eso me dice, no, a mí te vaya. Te vaya, pues esto es un op interesante. Mi que challenge, mi gusta challenge, ma riparati mi mesco mi gusta challenge. Anto ta warm, a warm ita mire. Anto di tore decisiona ku mita tuma ti mi dice e Gelliard of Tito, ta tuma opi challenge de vida anto. Osa e cosa ita buimi, eta dushi. Anto rima tu me challenge ma baie, sine hashtag si gime comienza de forme. Combine o número, ora vai chegar, seja cheio, seja com a família aqui, quando abissava um programa, vou dizer, de tour dia, cinco dias para a semana, quando nós, como família, mesmo aceitando, com botar me sigo, né? Então, já, agora aqui, de mês para não ter, mas não sabe para não mais sempre. Minha mãe me avisava muito, vou estar louco, se for a minha palavra que ela avisava, vou estar louco, vou cabeça, tudo bom, tour dia, uma hora,
minha cabeça não está bom, pero me digo não, mamãe, me dá baile se me dá querer com me pôr. Então, ela segundo me reparar, ela cai de um monteiro cerca do público, opina, estava a gostar do programa, que men, me querer mais e meu máximo esforço para todo dia de novo, que da inca, pois a coisa atual, dente, coisa fresh, maneira da visa para que da manter o programa dinâmico, maneira que estava a desenhar para estar. E number, a vendia nos da hashtag tu costa, que men de nos da hashtag riba Instagram, riba Facebook, tu costa conosco, que para que da de safe. Não vou dizer tanto. E seguir-me é simplesmente follow me. Pode follow me no Facebook, pode follow me no Insta, pode follow me no Snapchat, pode follow me no Twitter, que men. Pero numa traduzir no papiamento. Seguir-me, que men. Esse é o nome, é o conceito, tá? Para mostrar que nós três é social media também, na televisão como que tá, muita coisa que ainda está usando mais atualmente, grande e chique. Mas não estou bem, sou uma gente grande, também tem Facebook, Insta, que tudo assim, mas já é conceito fresh. Yes. Eu ainda não estou imaginando quanto você trabalhou para ter com rinca de uma produção, um programa de televisão. Bom, mas você está tudo isso aqui, não, você está apresentando só, você tem pessoas que você está buscando, você está rindo para a entrevista. Não, a mim mesmo. Estava a buscar invitado outro dia, buscar tema outro dia para conversar de que me andi, sim, de weekend, você sabe, você pensa, ok, já luna, of que tinha assim, aqui? Bom, vamos lá, tem atividade? Não, ok, se tem atividade, nós estamos aqui, nos põe a cover de GCI, ok, para chamar, que nós temos assim, bom, você sabe, você planeja a luna, que chamar foi, já sábado, já viernes, pero mais em transcurso de luna, você começa a planejar a som, que já vives, pero, é tem que vai, para esta mais atual possível, sim, que me minta quero de plano um programa já viernes para o seguinte já viernes. Me não te quero de um dia, mas eu tenho que estar tão atual que dia. Imaginava algo sobre o dia de eu, ou de um dia, e eu vale a pena para dedicar tempo no dia. Me dá uma coisa aí, digo, sou o dia. Fazer um programa atual. Mas para preparar todo dia, tem um prometo para estar amanhã. Como é essa coisa aqui? Mas depois que vou cair em um drive, vou estar assim. Ela vai bastante smooth. Por luna não, um ano e meio com a gente com a hashtag seguir-me. Então tem uma chama já de dolor de cabeça. Tem mesmo que eu tenho algo com o invitado da Caia Fó. Neste dia e o programa da Comissão 2 horas na Belba, o Norbi sabe não, porque mais não teria algo com uma na cabeça, como tem assim. Pero, muito agradeço a todos os meus colegas na nossa vida, que sempre vai. Estava da tempo ajuda, na todo momento difícil, e aí passou. Já, eu tenho criatividade, mas é único, para o bom acto, o que eu tenho assim? Mas eu ri, um mente só não está funcionando, mas já passou, vou dar de mancha. Mas já, ela vai assim. Qual é o primeiro dia de hashtag seguir-me? Vai? Eu estou nervioso, ela vai estar fácil. Não, é o primeiro dia, mas eu ri. Mas eu ri, é o primeiro dia. Passou com, vai começar um capítulo novo. É algo completamente novo, qual cambia a vida full. Então, é um cosco, está bonita para mim. Então, a mim está emocionado, mas ali é banda. Então, já, mas agora, me está nervioso aí. Me está simplesmente que é para trocar os cananetes. Mas que te prometi, chão, pero que é para trocar os cananetes. Pero, ela vai bom, sim, ela vai bom. Está um dia de hoje, emoção, tanto para mim como para mim. Maior não que também, você com? Aí, agredo que ela só sou de, pero, tendo assim na conta que é vira difícil, você. Depois, como vai a seguir no programa, vai todo dia. Agora, é como se estava da minha mamãe sobre a preocupação. Basicamente, pero ela vai sim. Ela mira com e põe anda ali. Não há nunca não intervenir, ajudar-me com nada. Só me disse, mamãe, tranquilo, me mesa assim, me cos, não te mester. Água se bucos, a mim está se dime. Que é programa que é unificar, Paulo? Você me diz que era dentro do cos com o NEA, assim, bota saca qualquer coisa for para o mês, com a bacinha for, que é o hashtag seguir-me, unificar para Tito Duran, que é o bacinha, assim, de programa aqui, você bota informar, educar outro N, pero que como mês também aí back, agora vou acabar se vou mirar back um ano e meio de programa. Hashtag segui-me é opicos para mim, ela dá-me opi oportunidade, ela abre opi porta, ela dá-me aí opi network, conhecer mais tanto gente, compartilhar com gente. Sei principalmente tanto bo colega nan como esnan ku tabo invitado nan por exemplo ofes na riba kaya bota sinha dil ku diferente tipo di persona ad esito lo qual ku ma sinha mas di hashtag sigimi un etapa opi duci de mi vida vaso
dans mes premiers biens, comme propre programme, parce que con attention et responsabilité grande que tu as subi pour le moment où tu es basic, parce que tu as un peu de temps pour ton contenu. Tu as un peu de temps. Donc, non bin bisa mi ku bono por, non bin mel zik, non sin nada, parce que non por, bo tinku tinku ta responsable. And the hashtag si gimme si ami, hopi responsabilité. Sigur, sigur. Não alcançava um dado momento que eu disse, sabe que eu não quero ir para o programa? E gente tinha ouvido dia com o minuto que vai, de ganhar. Muito bem. Não, a minha importância já sabe, professor. Diga não ir para a área, ok? Mas, você, um momento que eu quero, agora eu começar, o bom, me beijo, direita, música está dal, me apresentar, a coisa está bem, está flow. Agora eu acabo 3 horas, me beijo, está bom. Echt. Então, é coisa que é bonita de coisa, como eu não vou compreender, combin. Mi saco mi debiendo con Malbeis, mi saco ahora mi llega, mi bebé está cambia, pero toch mi tiene Malbeis, pero el bebé está cambia, que men, mi saco, abo portaba, abo también, abo relate, o sea, que men, así no está, ahora bota guste, cosa mi te quiere, bota así con amor, siempre te va a ir toch, bon cu, et atrar, bon pa abo. Verdad. Como para manage a situação aqui na work de mesmo, não tem programa mais, pero o tempo e sali na portaba para MC, of my school, como por aí que tu recém andi outro? Eu tava do bairro, eu tava do sali, hashtag seguimi, by school. Minha escola começou 3 horas, que a minha net me acaba, chega por 5 minutos lá, mas já, mas chega. Então, assim é do bairro, então, já, para mim, estudo de cerimônia, eu não tava tá mais a beijar que sei, eu não tá gosta se é o pibê. Não que me não gusta, mas não compro de mim malo. Simplesmente, tem certo evento na Eugênio que botar em Abodraibuk, né? Tito, costa cana, netches. Evento na Sina, me estima, MC. Evento na bom organizar, maneira, por exemplo, mês que eu sou teenager, que você tu costa cana, netches. Tipo de evento na Ei, mas evento na maneira que o Draibuk tá. Você algo simplesmente botar em papel que o Akerato, você sabe que pode ir aí, né? Você não sabe que te combina, é horário aí. E tu vira ferfelo. Até 6 minutos eu gosto, pensei em mim, uau, roubo e bom. Sim, é cansado, então, essa é a intenção da pegada da great, vou compreender? Então, já, mas é também bom, sim. Ela malogra manage tudo com os bons, de mês, aqui, ah, já, botar em abo, tá, tapa para certo buraco, não, passou, da turbia, vou complicar tudo com os pareu, mas ela vai sim, malogra manage, e toch, achteraf, se me walk back, sim. Master. Como bem estudia para docente de papiamento? Então, depois você vai ver aqui para MC, para MC, me dá querer, na onde é evento na mais grande, ou aqui na Corsol, para você vai um mês. Como bem estudia como docente de papiamento? Para sobra, me dá de opinião que no momento que eu vou ter medo de comunicação, vou dominar o idioma que eu vou estar papiando relativamente bom. Então, a mim tem uma pessoa que está para o idioma papiamento. Me está estima mais ou menos. Então, me quer para o povo de Corsau, e Boneiro e Aruba Natural, valorar o idioma mais. Passou todos os meses, está decidindo se o idioma está morri, ou o idioma está queda viva, e existe o piano mais. Que mesmo se nós queda mescla outro idioma não constantemente dentro do nosso idioma, qual tem menos está assistindo que, se ele vira acostumar, nos mesmos te ajuda a matar nosso idioma e ba é valor de nosso idioma. Que men, mas nós podemos manter o idioma dentro sua originalidade, maneira de ser tá. Anteori, nós podemos garantir a existência de papiamento mais largo. Então, a mim está um gênero não seguro tá para PC. Então, como me tinha voz de meio de comunicação, tanto na rádio como na televisão, me dá que é importante que a mim está por educar minha mesa na área aí. Para trazer adiante de tal forma que a gente que te escuta também diz, ok, antes, se não te diz coisa, of, tal coisa, não te roubes, etc, etc. Então, para nos acostumbrar a gente mais de papiamento puro. Mas nem te disse, mas não te disse, de muito pueblo. Para que MC na um evento, disse, um evento na mais prestigioso de Corsol, que está em acaba de Fundação Casa de Cultura, como experiência vai no evento aqui de ser a minha? A mim tem um momento mais grande mesmo, então não está turendo, tem oportunidade para MC, não uma cerimônia, senão não um show assim. Com a banha vai? Experiência estava dando opiduxi. Me estava dando
arriba bom frio frio dentro de isso você tá você é devido a ferfelo a noite, pero todo momento que o curso começar ela vai ela flow anto duas experiências me tá agradeci casa cultura inteira timpa você confiança você com que bebida open do para confiar open não com produção assim na grande que tá passa tanto no curso como na Holanda. Esta duche, esta bonita que men, me agradeci seguro que não qualquer de nós que está em jovem não assim é. Então, ojalá mais jovem também siga a oportunidade para esse tipo de coisa tão grande assim aqui. Então, esta é uma duche experiência seguro, seguro. Ora, estava da maneira, porque off pode ser que ela dura o pilar do inteiro show? Na primeira plan, você aí alguma hora comigo disse, ok, bom, esta é great para a noite passa para... O sea, tío, ahora le digo, guau, den turcos, esta dura timbe, esta dura largo. Entonces, más que cubo guste cos, pues estima lo cual que está haciendo, tengo un hora cubo botín genug, me han dicho en holandés, que me está suficiente. Pero en noche, abay, toch, bastante libre, guau, tem música, na final tem dance, que me posso bota gosta, bota baila. Aunque tem inteiramente um outro setting, posso me acostumar a abrir aí na casa, com minha família. E via que não mira na mesa, também só começou a abrir aí River Stage aí com o senhor Bispo e na Anacla, que vem de... Tá, um outro coisa, não? Que vem, tá sinto estranho, pero toch duche-se, agora vou mirar back, ok? Com bem oportunidade, vai ser algo assim, não? Se não permitindo um break, nós vamos back, nós vamos conversar com o Tito Doran. Nós vamos conversar e vamos combinar esse switch para o Telecurosol. Se tem um problema por trás, tem na CBA. Nós vamos conversar um pouco mais sobre isso aqui também. Agora nós vamos back depois desse break. Cada um te convida, vai em caminho. Seria bem interessante aqui para o segundo conosco. Nós vamos conversando com o Tito Doran. Nós vamos conversando sobre diferentes aspectos de sua vida, de trabalho. Agora nós vamos conversar com ele. Tito, primeiro que nós vamos ir para entrar em parte do switch para o Telecurosol. Vai um reto também de apresentar no Festival de Tumba. Quando nós conhecemos aqui também vai. Uf, obiduchi. Tumba tem gosto comida gosta mais jovem mesmo. Vamos lá, malanda com Tumba de Mikas, que vem de... Para apresentar, está um honor. Para ajudar a apresentar, então, co-host, maneira de pensar em inglês. Apresentar, está o Biduchi. Uma experiência única, o cansancio, sim. Passou todo dia até lá. Digo lá também, ainda segui uma coisa de vida diária. Estava um challenge também. Outro challenge mais. Então, principalmente, já vierna, não? Cuba, tenho que dar até 4 horas de gato e cara, ruim, mas nem para começar 8 horas de noite normal. Não? Digo que dá para ver também, mas nada não passa. Vou dizer só eu, mas de nada, mas pode mal cansar. Mas, duche sim. Houve duche, experiência. Também digo agradecer a todo estanco, a Kere, Manuel de Gouveia, Zuleika Gonçalves, Hugo Liguentai, todo estanco, a minha oportunidade e também houve duche. Houve bom. Mas desfrutar de ser seguro, seguro. Aunque com máscara, vou dar cansa. Perita é do hobby do chi, então vou botar que dá se trabalho com smack, passou você acuda lo qual que vou gostar assim, então acuda do chi, principalmente tumba com, porque me dá um ritmo não, e um de festival não, evento não é mais grande musicalmente de corção. Depois de uma noite também que vou apresentar com botar também da hora vou com a noite sair da botar, é parte de tumba passa de diferente tumba não, com aí que toca na corção, como é conhecimento de tumba, como você sabe bastante de tumba? Você sabe, eu já me está cansando com tumba sempre. Que vem inteiro, eu digo que atende coisa de tumba, todo largo, vou acostumar, vou assim, adaptar, gusta também. De mesmo foi chique, me gusta a música. Mas depois, você sabe, vou começar a cantar coro, e gana passar mais de 30, não? Porque sabe, quem é gana Natal aí? Porque sabe, com a tumba sua slá porta a cambia, ou arreglo na nova com a 30. Coisa é muito interessante, na minha opinião, para mim. Que me então, a mim tem muito interessante para compartilhar também. Passou, ou bebê, nós subi Google de artista internacional, Wikipedia, whatever, então nós está, uau, ok, ah, essa aqui está subaio, essa aqui é lá, assim. Então, bebê, nós não temos na cor só, nós não sabemos que nós artistas, não, nós baluarte não é assim. Então, tumba de uma plataforma não é mais grande musicalmente com artista está expressar isso mesmo. Então, para você traspassar o conhecimento, ou sim, e traspassar, é o importante para mim. Mesmo com o idioma papiamento, tumba também está um aspecto não cultural de mais importante, na minha opinião. E
volontade of lobo tem gana anha presenta tumba junto porta cu caminha bodo bisa senhor Monique tava ta siele bo que llegue inan of bodo bisa no inan si porta el lumino que llegue. Bom, anything. Anto é aí que se boa que bom, nós cambia formato de pay per view, assim que mais behind the scenes, nós assim é diferente. Que men, minta queira que o Lobo vai ganhar o back e formato com o senhor defunto Monique Tabatassi, junto com o Luiz, agora que está mais diferente, mas 2017, 2018, e coisa não cambia, que men, pode bem ganhar e sempre, muito imaginamento, com o red carpet, com o behind the scenes, make-up room, mas ela cai de uma boa terra, é produtor, não também gosta da ideia, mas eu vi mesmo, que men, te queres e não lo mantene lá no espera, então, seguro, seguro, para o festival e tumba. Que men, para mim, é a grande parte, seguro, seguro. Agora sim, nós vamos conversar um pouco de switch para a tele curioso. Quanto nós, como bem, vamos correr, sabe? Para acercar a tele curioso, ou a tele curioso acercar, então como bem, é, como eu decidi de bailar a CBA? Vai ser coisa duro, gente, bailar a CBA. Oh, wak. Você sabe que tem coisa? Estava tá assinando aqui com uma papel com o senhor Hugo Machadia, aí passar. Pero vou conversar socialmente, riba caia, você sabe, vou te seguir, então, você diz, a ideia está seu tempo, e tempo te chega, não? Então, desmito para depois, como apresentar a tumba, ela comenta comigo, ei, eu vou bom apresentar, etc. Depois, mãe me chamada, estava sentada em sala, mãe me chamada, mãe mira Hugo, só me disse o número de safe, mãe mira Hugo, isso sei, que o senhor Hugo quer agora? Mas que é? Ele diz, ok, não está claro. Pa, bom, me alegro só, me disse, se eu não gosto assim, não coita mais. Ele disse, bom, agora vou estar claro, vou dar a camisa, vou dar a nossa. Para nós que começar que trâmite, não. Ele disse, ok, agora bom, não me decisão, nada, não. Vou ter que evaluar, ok, que coisa mais minha, etc. Mas bem, minha mamãe, minha senhora, prometo como bem. Mas minha mamãe com o telefone, ele disse, me saca, para que coisa bem, me. Então, já, a decisão está na boa, tá bom, mas está contente com o qual eu decidi. Ele me disse, ok, não ajuda com nada, que vem, me sabe, buy ou não buy, que vem, não ajuda com nada, mama. Mas já, de mês, está na minha decisão, está queda para buy, ok, evaluar, pôr outras coisas em balança, o que coloco em mim, que conheço, leu o que me queira da minha vida, para o meio de comunicação, então, já, mas tu me decisão, eu irei para buy telecursal. A parte de sei algo que seguro tem um rol tá com malanta mira minha mamãe no canal E malanta mira neta ali como um de cara na de canal 8 ando de com não vai compreender tem um valor emocional segundo me leva já com neta também a parte de que telegrosso é um tremendo canal pero é valor emocional e sempre uma bai com minha mamãe foi chiqui me tá acorda com me tava da bai. Ora, minha mamãe estava bem lendo a notícia. Eu estava bem com ele. Eu estava sentindo na banda. Eu estava sentindo aqui. Então, eu apresentava essa notícia ali. Porque, mano, foi aqui. Eu estava dentro do sol. Eu estava sentindo na casa. Para estar aí. Eu estava com dolor. Eu estava com a CBA. Eu estava com todos os colegas. Então, já. Eu vivi com o meu programa. Eu estava com uma família. Um de cameraman. Eu queria que eu pensasse. Eu vivi com você. Eu estava com um party. Eu estava na CBA. Seguro, seguro. Hope duro. Hope duro. Para tu, minha decisão é já anda duro. No momento que eu decidi, estava duro. Passou. Nosso colega, não. Meu colega, me está dando duche, colega, na CBA. Hope duche. Eu ainda não vou imaginar, não é? Você pensa, com duche, nós estávamos atrás. Com outro, um grupo de Robin. Robin cameraman. Robin de master room. Que, man, tudo que eu ainda tenho Robin. Então, nós estávamos atrás, mas a duche mesmo com outro. Então, sim, ela se dolou, roupa dolou mesmo. A parte de eu vim na comida de trago com ele, outro colega na administração, sales, tudo, não estava tão bom com o outro. Então, foi assim, roupa dolou. Que men, já, mas, tem já, eu tenho que escape e dolou aí. Então, surpassei, passa, dor de dia, passa, over de dia, para eu, vai,
algo outro confortável para que logre de movida. Pero baila ganang na tata dushi si. Ainda na tata dushi, ainda me deve visitar nang sa rato rato, passou back na dria chi, passou. Vitae ku e band ku nosa forma com bom nos tava ta ku outro, não me se vai perdi, simplesmente passou, minta traina mas, minta no outro canal. Minta querer de cose, que men nosa forma família, nos tem as um grupo, ku é uma family de colega na DCB, que men di. Sim, é tata duro. Pero ya, ok, vamos a ver, ¿qué te va a ir? ¿Qué te gusta de eso? ¿Te gusta de más grito que te acorda con postar junto a pasa de hora de gravação? Ainda para o jogo que nasce com mim, aí passar. Se não, a ganhar-me com o drive-book não chega, nenhum potrep não chega, nenhum nada, nenhum link, nada com o time esteiro para o programa de EA. Não chega de e-mail, pero que hora não te avisar-me? 12 minutos para o meu programa começar, que men... Você conta, bota, of den é programa mesmo, sabe, sabe, não, tal coisa, sentir um sobrado de programa no day of, de uma nação na série, porque net me tira a via, na, sabe, com a comissária, sabe, com a em abril, é sinto uma experiência inolvidável, você, bota, bota rabia, bota, você, me que mesmo, manda-me coisa feia, ir à noite, bota, sabe, eu odeio um programa que coisa não chega, você conta, que, man, tipo coisa, nego, pero, é, tá tão joke, man. É ok. Pero um laço de trabalho mais adulto, ora coisa vai roubar, sempre não se resolver, não tem problema, a mim nunca. Me não custa, posa, pleita, rabia, me tem algo que é bom. Tem um problema, bom, solucione. Não para, heik, para zundra, para assim nada, posa, não te chega na solução. Simplesmente, ratatat, pensa ali, ando bom, a solução. Ando esse sempre mais aplicar, ando te ver se o colega não comita batinho, ou viduxi laço de trabalho, seguro, seguro. Mas você sabe que ajuda a crescer como pessoa, ajuda a forma, tito doran, que você sabe que você significa em Bobina? Mas eu mês. Mas eu hope mês. Então eu agradeço por estar na minha oportunidade na CBA. Mas de verdade, eu estava que man, não tinha plataforma, não, a verdade, mas eu vou ajudar a formar-me, não? Como pessoa, de minha vida personal, de minha vida de publicidade, de minha vida de meio de comunicação. Que men, ele ajudava-me mais ou menos, hashtag seguir-me, depois notícia também, qual dia inteiramente outra coisa trove, outro challenge mais, que men, duxi, não, ouvi duxi, se via e anificar mais ou menos, para mim, sempre bailo me queda recordar o momento aí como um dia tempo não, de ouro de minha carreira, seguro. Mas, sempre vai, caminho vou começar, tá, caminho vai botar esse tempo, não? Então, sempre o que dá, de meu coração, maneira dele que eu sou como tem um valor emocional. Minhas coisas que dele que eu sou tem um valor emocional como me dava tá na muita ideia, se vier também minhas coisas. Que me andi me tem amor pa se vier seguro seguro para tudo o qual que significa para mim. Tem tempo por tá tinta mira como cortico, pero a mim tá é curto mais largo mesmo. Agora que Kiko tá next patito. Agora que botar na tele que eu sou botar botar isso eu te quero mais roubar agora que botar apresentando notícia agora aqui na tele que eu sou, vou para o meu dia, quando nós, sabe, tu reparte agora que eu vou na tele que eu sou. Vou começar com o meu primeiro dia, vai. É para o meu dia. Uf, me tá caliente, me tá frio, que me tá turcoso para eu. Juan, não, duxi, ouvi duxi. Tá temblar de nervio, passou para colmo. Arriba social media estava a conhecer com ele, me estava a começar a dia que me entornei, estava a pendente para o momento, não? Que me estava a entrar a duche, me ganhava, mas em 12 minutos para mim, quando eu avisava, me estava a entrar, me estava a avisar Franklin, botei me assim, não? Só ligo mais aqui, ah, eu não, não, pero duche experiência, para uma walk back, sabe? Vou estar a duas, três coisas, pero já, nervio, não? Que me é para o meu dia sempre, tenho outra coisa a dominar. Pero por para controlar a mim mesmo tanto possível, antes ele vai bom. A parte de sei, também tem um programa na tele que eu sou, não que divulgar muito, tocando o programa aqui. Lá, que eu vim acostumar com o meu estilo, los, dinâmico, fresh, coisa para oven, com gente grande também, tá interessado em dia natural. Então, esse aí, nós também trazemos back.
mas cosco porta hashtag seguir me não acostumbrar com é formato que tá track sempre vai e cos interessante três adiante e informação valiosa por exemplo de idioma papiamento poder é diferente cos copy section novo mais também com seguro vai tá interativo para nós e público que tava aquele programa que men é tem vir um cos grande tiver num momento com nós tínhamos construído e já me dava cabo sábado, vou lá, se é mesmo hora. Seguro, seguro. Nós passamos aqui da meia-dia, mesa, tarde, tem algo se eu ouvir? A noite. Sim, ele está à noite. Que me queda pendente, pê. Ele vira à noite. Master. Lá nós vamos ver na telenotícia, botar em ele algo sério de mesa, da notícia, botar em ele toque, tem basta protocolo, marrana, telenotícia, conta baiendo com tudo isso aqui. Não, mas olha, agora que bota basta, tá novo de gente, botem que seguir toque, tudo é regra, não, para apresentar, conta baiendo com isso. Bom, mas começar com notícia na CBA, então, minha mamã também estava dando parte de notícia aqui antes, então, sempre é tão amitivo. Tipo, sabe, ok, não, tal coisa, por me ser assim, o dia na CBA, dia mais começar com notícia, estava um dia com a senhora Monchong, aí a mami, notícia na CBA, começa a setor. Senhor Chong, aí a mami, e com me dar seis, ele é a mami, e com me tito, que vai dar esse setor? Menina assim, que, não, mentira, nada assim, ah, ué. E digo, ok, vou emprestar notícia para a mami, me diz, Kiko? Eu vou aqui um e-mail, vou pedir, prometo, vou pedir, vou emprestar notícia. Como é que vai? E digo, não, bem, passou, tu é talento, tá malu, talento, tá malu. Não tinha ainda que me botei em cubim. Me dê. Ok, bom. Me tocou agora, me tava na rádio mais, mas. Vai casa, vai me sorar, pessoal. Me dá de cheio, mas chega. Então, neto, uma hora, mas dura para mim, assim, tudo coisa, ele é. Chega, eu vou explicar, me duas, três coisas de prompter, mas me texto, me domine. Ok, bom. Sim, on air. Bam, claro. Assim é, então. Agora, me reemplaçar. Com a água que não digo. Ok. Sim, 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 mas o sea, nós não mira com boa porra, aparentemente, que men, assim, eu ia começar assim, na hora que, praticamente, também as coisas, de mês, outro um setup, um outro formato, de, na que nós visa, volgorda, né, de visa no holandês, sequência, então, pero, é tão bom, é tão duche, é protocolo, não, de mês, vou ter que ter em conta, por exemplo, uma notícia séria, está séria, vou ter que ler, vou te maquiar, ora, não dizer alegre, bom, mas smile, para não saca boa gente. Você sabe, man, tem um pita coisa que eu tenho que ter em conta com o prompter que eu ouvi perfeito. Seguro que, man, tem um pita coisa que eu tenho que ter em conta com ele, seguro. Mas a mim custa pressão, me custa, ora custa. Vou ter que trabalhar pressão. Vou me dizer, ok, tal coisa de regular, ok, bom, mas solução. Você sabe, me tem que ir com o master, me não. A mim chega a apresentar, por exemplo, uma notícia, se não tem um cambio de dia, ou se não tem algo que bem, está ali breaking news, um co... é tá great, pero, é tá laugh. Pero se vem um coisa meio, ok, mané, já sabe para mim tocar me apresentar, net, tá tem um tiramento, passou, e eu chiquito de atira, sumesco, é arma reglamentária de polícia, então me tocar me será chamada, um colega que não está planeado, tipo coisa, a mim tá master, me gusta. Challenge, cos, ok, ah, ok, bom, cos vai robes, bom, of course, ah, tem que ser um cos mais, bom, não está assim, me gusta, coi, que men, telenotícia, basicamente, sei também, que men, vou me estar claro para anytime, um cos passa, vou me estar ready para ativar, etc, que men, está duche. Se não, para mim, nosso break, nosso inbag, nosso bom conversa, é lá a sua parte, com o Tito Duran, que é onde com mim. Se ele vem, tem nada aqui para segundo, conosco. Tito? O que é next? Para mim conhecer o que é next para a minha pessoa, para a minha vida personal, para o trabalho, o que é next da minha vida? O que é next? Yeah, simplesmente me quedo na minha escola, me quedo na CCI. Automaticamente, eu quero saber aqui, telenotícia, meu programa pronto, deve começar um dia, em abril aqui mesmo. Que men, esse está basicamente o qual que me assim, de mesmo me está também na rádio mas, me tem meu programa já sabra à noite, também o qual que me assim, e não me está direito um tique mais para mim, assim, mais coisas na rádio também, mas esse aí, também com o tempo, no momento que você está, tudo está claro na televisão, como tem tudo coisa botar e morrer, você como, ok, sabe aqui está o qual que também passa, então eu me tenho a oportunidade para seguir, assim, outra coisa. Que men, esse aí basicamente está seguinte, plane outra coisa de programa, siga perfeccionado em telenotícia,
É tipo, esse aí está me focus agora aqui. Que mensagem você tem para... Você é jovem, não está aqui agora aqui, como... Você é jovem, demasiado young, dando notícia, logrando tudo o qual, não está logrando agora aqui. Que mensagem você tem para nós? Minha mensagem está para nós compartir amor. É coisa que me disse dentro do final de todo o meu programa, não compartir amor para receber, pero eu não digo compartir simplesmente para receber. Aunque eu não sabe tudo o que eu vou fazer do universo também em back, para abo, então multiplicar. Pero compartir amor, não está mirando com o que está passando, o que arma, o que violência, o que tiramento, e coisa que está assim dolor, está maus. Tanto para nós, como para outro aspecto, passou, porque no momento que nós atracamos, tira turista, não é, não. Você quer dizer que está bem, por exemplo, então está bom para a nossa economia, para o turismo também está aportando a tudo isso. Que é um círculo que você quer dizer que também pode ter falta de ir para o governo, etc. Mas também tem falta de pessoas que estão cometendo todo acto de maldade, né? Que depois tudo custa começar a ficar mal para a via de esse. Também é bom para mirar, mas se você quer dizer mais, pode mirar como assim. Está make sense. Então, nós temos que cuidar disso, nós temos que cuidar. E, Isla Dushi, que nós temos, e Corsó, que tem perla do Caribe. A parte de ter limpo, nós temos que cuidar quando nós actuamos também. Nós temos que actuar nesse, tratar nesse, tratar outro nesse, tratar outro com respeito e amor. Passou, ter respeito com amor e para outro, só por acabar com o negativismo que está vivendo atualmente. Então, a mim eu aconselho é rapper e a pessoa que está trazendo música urban para começar a conscientizar. Tem algum que está assim, basta estar assim, mas tem esse nome também que está optando para cantar coisas negativas. Então, cinco vozes é coisa inconscientemente e tem influência riba a gente. Você não quer reportar a gente e dizer, ai, que é assim, papi? E tem influência riba a gente, mas você psicologicamente está tranquilo. Agora, você gosta de uma canção, você... Você sabe, você tem que ser muito. Não está por nada a música por cambiar o bass, por exemplo. Que, man, nós vamos de toda parte possível, nós que temos meio de comunicação com o jovem e todo esse ano com o jovem, por favor, que dá manter o amor, manter o respeito por sobre, assim nós por minimalizar o que está passando atualmente. Então, não é o jovem que está fazendo o acto na E, logo não chega nenhum caminho que coisa. Que, man, de buyback, rever o caminho correto. Sim, importante. Tito, obrigado. Tudo classe de êxito. Segui, sabe? Segui todo dia de novo. Assim, o qual você gosta. Segui assim, mais melhor. Todo dia de novo. Então, é nosso. Está querendo ter contato. Assim, segui todo o desenvolvimento. Seguro, seguro. Gente, danke para a invitação. Segui que bom trabalho você está dando, seguro. Então, danke na televidente para que nós treinamos dentro da casa. Seguro. Xarang, agora nós vamos back mais. É impossível. Que dono tu comi. Não vai um caminho.